I'm not the deepest one. Oh, my God. Aí, família, família, ó, os piteiros aqui, ó. Isso aí. Ó, pessoal, uma andada aqui. Será que dá pra chegar? Chepeiros. Não pegou ali, ó. Eu não vi a linha, pessoal. O Pipa ficou por aqui, pessoal. Conseguiu pegar, chefe? Porque o menino pegou a linha lá. O Pipa, você conseguiu pegar? Porque o menino pegou a linha ali. Ele não, ele pegou a linha e puxou, mano. Não veio, mas ele tá onde, o Pipa? Esquece, o Pipa não veio mais, não. Ó, dá um toque aí, ó. O menino pegou. Vai sair no vídeo, dá um toque aí. Vai sair no vídeo, pô. Dá um salve aí, ó. Mostra o Pipa que você pegou aí. Ah, ele tentou pegar. Ó, o menino pegou. Posso ver aí? Olha aí, ó. Batatinha da hora. Parece do Cássio. Pô, se eu perguei pra parar, vou ficar ali da região. Ih, fecha aí, baixinho. É nóis. Tá pego mais um aí. Como é que você chama, chefe? É Marinho. Ó, tá gravando agora, Marinho. Dá um salve aí, ó. Salve. Tá na chepa. Planeta Arte Pipas, hein? Demorou, ó, pessoal, três mandados aqui. Vamos tentar chegar em algum, pelo menos. Algum. Vai, pega! Passou dois, mano. Puxa, que ainda tá no alto. Mazinho, vamos pegar o rosa ali? De novo, você conhece esse cara aqui? Por que você chega me filmando? Porque você tá sempre nos pipa. Vai, Thiagão. Deixa eu só baixar aí. Abaixa aí. Quantos hoje? Deixa ele abaixar. Deixa eu só baixar aí. Pegou quantos hoje? Tô chegando agora. Peguei esse aí. Vamos pegar o rosinho ali, tá facinho. Ó, o Mazinho já pegou esse. Eu não, foi o... Alguém? São muitos Z. É. Marinho. Tá liso? O Marinho que pegou. Marinho. Chepeiros. Olha o nylon bom ali, ó. Olha eu enroscando o Pipa do Mazinho. Calma, vindo, ele tá calmo. Não tô saindo por ele não, Thiago. Não? Eu tô passeando com a mulher. Repete o que você falou. Passeando com a mulher.
Ó, oh. Mazinho pegou. Marinho pegou. Aí, Mazinho. Consegue identificar de quem é? Giz de Biri. Biri. Então fecha aí. Sem da linha. Ó, oh, o tchepeiro aí, ó. Dá o seu. Vamos pegar esse aí. Então fecha aí. Não, tá roçado ali, ó. Tem uma volta. Fecha aí. É? Caramba. Mazinho. Mazinho, o que você quer fazer pro seu namorado pegar a rabiola mandada? Você vai pegar a rabiola? Aqui, ó. O Mazinho fazendo ela... Chepar a rabiola, meu. Olha lá. E não cai, ó. Eu chepei um logo em casa, mano. A minha tava passando em casa. Fui lá, cheguei até do pipa na em casa, entrei no portão. Olha lá, caiu. Cadê a minha acha, minha mãe? Peguei. Isso é uma planeta de pipas, achei. Planeta de pipas. Tá. Quase que não vem, mano. Só tá caindo. Tipo, tá sem força, tá caindo. A nave que eu e o Marinho pegamos, pessoal. Tipo, tá caindo, sem força nenhuma. Olha. Pega aí. Isso aqui é o final passado, acho que. Caramba, dei 10 anos, não acertei. Ah, Marinho, pegamos junto, pô. Então isso aí pra mim ali, ó. Marinho, tá ligado, ó. A minha terra ficou meio em cima, pessoal. Mano, eu tá enroscando essa linha, velho. Pipa aí! Era meu, tio! Quebrou a linha na minha mão! Vou te encher eu aqui inteiro! Quem pegou? Como se chama, chefe? Dá um salve, Patrícia! Você vai sair lá no canal, pô! Mano, esse pipa andou, hein? Dá um salve aí, fala alguma coisa! Ele é tímido, ele é tímido! Pô, a nave que pegou a gente de linha! Olha o outro em cima dele, ó! Olha, ele tá baixando aqui, ó. Ó, o pipa deu um trabalho pra pegar. Mas o menino pegou aqui, ó. Ela tá tímida. É, dá pra ir pra mim.
Olha lá, já vai enroscar, ó, ó. As crianças. Ó, só presta aqui que é o pico aí, dá pra ver? Entendi, né? Isso aí, roda o pico e fecha aí na câmera aí, por favor. traz aqui, fecha na câmera. Valeu, baixinho, tá me dando um pico aqui, ó. Se inscreve lá, Planeta Arte Pipa, hein? Valeu, amigão. Ó, pessoal, tem um aqui, ó. Tá sem linha. Achou? Puta, tá que eles vão ficar no prédio, mano. Puta, melhor. Pede uma na portaria. Isso, enrola nela. Aê! Joga! Aê! Obrigado, baixinho! Eita, vai quebrar o piso. Valeu, baixinho! Puta, vai quebrar o pipa se eu puxar. Sobe aqui, ó. No meu ombro pega pra mim. Pode subir no meu ombro aqui, ó. Pode pisar. Quando você falar, eu subo. Uma parceria aqui, ó. Pode achar? Aí, família, mostra os pipas que você pegou, baixinho. Mostra aí. Ó, esse. Ah, esse amarelo tava atrás dele, hein? Ó, o baixinho pegou. Fala aí, ó. Se inscreve aí, ó, no canal Planeta Arte Pipas. Fala aí. Inscreve aí no canal Planeta Arte Pipas. É. Molecada, é só na chepa aqui, pessoal. Tudo vai ser lá no canal lá, hein? Inscreve lá. Só o Cruz aqui, ó, lotado. Oi? Como será que você tá gravando? Tá, dá um salve aí. Salve. Mas se inscreve no canal, Planeta Arte Pipas. Planeta Arte Pipas. Nossa, olha que peito fez, mano. Quem tá achar a linha? Ele já parou pela linha. Tenta achar a linha. Se achar a linha, estourou. Se... Fica aí, tenta achar a linha aí, Marinho. Achou? Vamos aqui. Aê, já é. Mítio. Aí não, hein? Aí não, hein? Aqui eu achei. Deixa aí errar, hein? Ah, mas peguei. Mas veio, ó. Aí, Marinho. Marinho! Agora! Agora! Aí, é dedinho, ó. Pipa bonito. Bonitinho. Chilena, pô. Agora os caras estão de chilena. Aqui, outra aqui. Vamos nesse aí de cima? Olha lá os dois aqui, ó. Não, aqueles lá esquece. Vamos nesse. Mas dá tempo ainda, porque. Entra aqui na viela. É o mesmo caminho. Tá pego.
Cadê a linha desse cruz, pessoal? Vai que tá aqui, ó. Cortou, mano. Taca, taca, taca. Aqui, ó. Aqui, ó. Taca. Abaixa, abaixa. Vamos, vamos, vamos. Pega na rua de trás. Cortou meu reto, só pra chamar. Cortou o meu também. Aí, ó. Não, esse aqui não é o seu? Esse aqui é o seu, né? Pega qualquer um, vambora. Só bateu meu reto. Meu também. Aí, pessoal, mesmo tempo que nós estávamos atrás, ó. A linha tá em cima do... Não, ele cai rápido, pô. Pegou, cachorro? Não, tem que filmar, mano. Puta, mas o Marinho pegou, mano. Fala aqui, deu trabalho esse pipa, fala. Deu trabalho, mas pegamos, caralho. Caralho, mano. Mais um. Ó. A linha, quem que é? A linha azul, mano. A linha dá pra enxergar. Não, a gente chegou. A gente chegou a pegar duas vezes, caralho. Abaixa aí, cadê a caretinha? Tá aqui na mochila, aqui na frente do rosa. Aí, ó. Foi uma da UP lá. Tá tentando entrar lá dentro. Vocês entraram? Entramos lá dentro, ó. Já deixou? Mano, entrou. Tá aí um monte lá. Eu não fui lá porque eu vi que a porta tá fechada. Tá fechada. Falei, pô, não tá caindo nada. Pode enrolar de qualquer jeito aí, Marinho. Depois eu arrumo. Putz, o Marinho pegou, velho. Que da hora. Esse deu trabalho, mano. Fala aí, Marinho. Deu trabalho. Esse deu trabalho, cara. Mano, olha que da hora. Ele pegou, velho. Uma emoção. Duas vezes tacamos o réu, cortou. Que da hora, mano. Você é louco? Pipa sem força nenhuma, pessoal, nenhuma. Ó. Vou chamar com pipa sem força. Trabalhei pra cima do prédio. A linha baixou rápido aqui? Tá lá, ainda. Porque fica na. Tá no prédio, né? Puta, você acertou em cheio, mano. O moleque tacou e não chegou, mano. O moleque tacou e não chegou. Ó a nave que o Marinho pegou, velho. Esse aqui foi legal porque deu trabalho, né, Marinho? Trabalho. Cortou meu réu, cortou o dele. É, cortou o réu na rua lá, mano. É, duas vezes. Nossa, já era pra ser nosso esse pipa. Mas, eita. Mas quanto tem que ser, né? Ai, meu Deus do céu. Ó, pipão, não tem nome. E é bonitinho, ó. Deixa eu enrolar. Pega lá pra fechar o vídeo lá. É. Tem, vamos atrás demais. Final do dia, tudo alegria. Foi. Não, parceria, não tem aquela competição, entendeu, mano? Não há competição. Há ajuda. Não, igual agora também. O moleque puxando ali, vai, mano, a linha passar, porque eu tava puxando. O que tava acontecendo? Já, a linha tava na ponta, já quase, já, mas quase passou. Falta um de linha hoje, pessoal. Pera aí, Marinho, fecha o vídeo aqui, calma. Oxe, não é assim não, tem cara assistindo o vídeo, ó. Marinho pegou a nave, ó. Deu trabalho, cortou o meu réu, cortou o seu. Mas tá aí, pego. Toda essa linha azul, pessoal. Traz aí, fecha o vídeo. Ó, os caras tá parando aqui, ó. Mas vai cortar, ó. Tem três pipa, ó. Já parou, mas vai levantar mais. Vamos aí. Vai, vai. Pedala, pô!
Quebrou pra esquerda, melhor ainda. Calma aí. Ó, oh, se seu pipa estivesse no alto, já parava dois. Já. A esquerda também, um caindo ali, ó. Olha pra, também, olha, né? Olha pra esquerda. Olha uma guinada ali também, mano. Da esquerda é mais fácil, hein? Vamos da esquerda. Vamos nesse aqui, ó. Dois. Tá com linha, hein? Tá com linha. Tá com linha. E tem outra aqui à esquerda caindo aqui, ó. Tá na esquerda. Um cruz. Tá na esquerda aqui, ó. Só que eu não tô vendo ele. Nem eu, não tô vendo ele. É louco. Os caras carregando pipão, né? Tô vendo vários ali. Mais um. Mais um. Eu catei lá, mas aí no, ficou no filme que agora baixaria. Ih, aí ó, mais um pra nós. Então, já que eles viram todos ao mesmo tempo, vai no outro mesmo. Assim. É, mas aí não filma, né? Ó, tá aqui, ó. Ah, demorou. Ia falar isso. Sabe por que eu não fui? Porque eu sabia que não tinha ninguém atrás desse. Aquilo a gente ia ter que competir. É, então. Peraí. Essa linha, velho. O cara tá puro, velho. Não dá pra parar, né? Será? Tá puro, né? Não, tô. Tá na frente puro, né? Ai. Já me embaracei tudo com essa. Como é que tava assim? Tava. Aí por isso que eu nem pensei. A chance dele pegar era pequena. Ai, depois ó, olha o pé aí. Depois ó. Ah, porra, aquela viola não acaba. Fecha aí, Mati. Marinho, meu novo garoto propaganda. Fecha aí. Thank you.
Esse tá fácil você pegar aí, velho. Passou nada, tá cheio de minha. Tá no meu aqui já. Mano, que vem. Pega, tira do. Pega. Pô, seu cara tem um pipa hoje. E pipa bonito, pô. Tem quantos? Não, tá vindo, mas eu não tô vendo. Aê, subiu. Você pegou quantos hoje, tio? A nave que eu peguei. Você pegou quantos? Pega ele, tira nela, rua, baixinho. Tá pegou. Vou dar pro velho. Ô velho, chega aí, chega aí. Vou dar pra ele. Pipa. Aí família, eu peguei o pipa. Mas o meu amigo velho não quer, mas ele deixou comigo. Mas cara, não, tamo junto, parceiro, irmão. Amizade é tudo, beleza? É isso aí. É isso aí. Não esquece de comentar lá no canal, hein? Que você tá ligado, você tá visualizado. Não, mostra aí. Olha o que o Marinho pegou. Vai, lotado, mano. Lotado. Aí, ó, acabei de pegar esse também, lotado, mano. Também? Lotado aqui. São dois, cara. Segura aí, vamos fechar. Da hora, caralho, é nóis. Ô, velho, o que é isso na sua mão aí? Fala aí, fala aí. É o pipa da xepa aí, ó. Nós que xepamos aqui, ó. Só os de quem que é? Marimbundo, né? É, a turma do... É, do Marimbundo, ó. Do aí, ó. É, aí, ó. Ó, o velho, o parceiro dele que pegou, ó. É. Gira o pipa aí, deixa eu ver. Bambu, bambu, ó. Vira aí, ó. Bambu, ó. Ó. Corte e recorte. Parabéns pelo pipa aí, ó. Fecha o pipa aí e dá um salve aí, ô velho. Dá um salve aí pra quem você quer e fecha o vídeo aí, ó. Olá, ó, véuzinho. Vamos fechar o vídeo agora, hein? Aí sim, cachorro. Ô, Marinho, o que, que é isso no chão aí? Mostra pra mim aí, fala aí, fala aí. 12 pipas? É, ó, começamos tarde, né? 3 horas, né? Foi 3 horas, 12 pipas, né, ó. Deu pra brincar, ó. Esse aqui eu veio 2 pipas de uma vez, eu peguei, só consegui trazer um. Esse eu não lembro. Mano, é muito pipa que a gente pegou juntos, né? Esse aqui a gente foi até na Corifeu, né? Esse laminado, né? Foi na. Esse cruz deu trabalho, fala aí. Três vezes nós pegamos. É, cortou nosso réu. Aqui na rua de baixo, depois lá é, mas é isso aí, ó. Parabéns aí, ó. Mais um dia finalizado, esse pessoal tá tudo aqui, ó, na xepa. A mãe xepeira tá com vergonha. É isso aí, Marinho, pega um pipa aí, ó, o marinheiro. Pega um pipa aí e fecha aí, ó, vamos aí. Pega aí, levanta aí. Pega um pipa, levanta aí. Pega aí, baixinho, um pipa, levanta. Baixinho, dá um pra mim ou pra ele, então ele escolhe. Ele dá pra mim, dá pra você. Não, vai, pega aí, baixinho, um pipa, fecha o vídeo aqui. Traz aqui, ó. Roda aí e traz. Eita, laia. Isso, e traz. Bota lá.